Sejam todos bem-vindos. Antes de iniciando a cerimônia de segunda edição do prêmio Doutora Yoshiko Asanuma Misawa, do Rotary Club de São Paulo Paraíso. Convido agora a companheira Marceli De Simone, integrante da comissão de premiação, para que apresente o nosso homenageado, Dr. Gabriel Fernando Todeschi Variani. Boa noite a todos. Dr. Gabriel Variani se formou na Faculdade de Medicina da Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa de São Paulo em 2009. Completou seu treinamento em pediatria e neonatologia na Santa Casa de São Paulo em 2014. No mesmo ano, recebeu um prêmio acadêmico de pesquisa clínica pelo Departamento de Educação Continuada da Universidade de Harvard, Estados Unidos, em reconhecimento ao excelente desempenho e participação no curso Principles and Practice of Clinical Research. Adquiriu experiências em estágios observacionais no Hospital McGill University, Canadá, em 2014, The Rose Maternity Hospital, University of Cambridge, Reino Unido, em 2015, e Lucy Parker Children's Hospital, Stanford University, Estados Unidos, em 2016. Em 2016, o Dr. Variani deu início a um projeto e organização de âmbito nacional denominado Protecting Brains and Saving Futures, PBSF, Protegendo Cérebros e Salvando Futuros. O objetivo da organização era fornecer educação e implementação de estratégias de neuroproteção e monitoramento cerebral em grande escala para bebês com risco de lesão cerebral. A PBSF utiliza um sistema avançado de telemedicina somado à tecnologia de última geração com colaboração com a Microsoft, que incluem computação em nuvem e sistemas de inteligência artificial para fornecer assistência remota e em tempo real, com experiência em mais de 45 hospitais diferentes em todo o país. Seu trabalho na PBSF foi indicado e premiado em diversos reconhecimentos nacionais e internacionais. O Dr. Variani atualmente é o diretor médico do programa da UTI Neonatal Neurológica da Santa Casa. Ainda é cofundador da Newborn Brain Society, renomada sociedade internacional com membros em mais de 60 países, aonde atualmente é Co-Chair Network and Communication Committee e membro do Education Committee. Mas gostaria de salientar um ponto fundamental como elo de conexão com o prêmio Doutora Yoshiko Asanuma Misawa, pois o Dr. Variani, durante sua vida escolar, estudou no Colégio Rio Branco do Rotary. Uma grande sinergia e um orgulho que hoje, nessa premiação, o Rotary homenageia um filho que retorna à casa. Com grande honra e grande alegria, convido o Dr. Walter Hamati, coordenador nacional dos profissionais da saúde da Sukioma Hikari, para que juntos entreguemos a premiação de menção honrosa pelos serviços prestados à sociedade em prol da saúde plena ao Dr. Gabriel Fernando Todeschi Variani, em seguida pedindo-lhe que faça o uso da fala. Bom, em primeiro lugar eu queria agradecer, né, a oportunidade e falar que é um prazer imensurável, na verdade uma honra, um fechamento talvez de um ciclo, recebimento, né, e o reconhecimento desse tão importante prêmio, né, a Dr. Yoshiko Asanuma Misawa. E realmente eu queria falar que eu preparei um discurso, eu escrevi um discurso enorme para falar, mas hoje a emoção é tão grande que eu prefiro falar do coração. E para falar um pouquinho, né, do coração, eu queria falar porque o dia de hoje, a data de hoje é tão especial para mim, porque ela enxerga novamente o fechamento de um ciclo, né, de como alguns pontos na minha vida têm se conectado, e eu queria compartilhar um pouquinho disso com vocês. Para começar,
né? Tem uma frase famosa do Steve Jobs que ele fala, olha, na nossa vida é muito importante que a gente literalmente conecte os pontos, só que é impossível conectar os pontos olhando para frente. A gente sempre tem que enxergar, confiar no que a gente faz e a gente vai conseguir conectar os pontos da nossa vida olhando para trás. Como assim? Né? Eu queria falar como a Santa Casa de São Paulo, o Rotary Club e a Protegendo o Cérebro Salvando Futuros, elas estão incrivelmente conectadas, mesmo que desde o princípio talvez eu não imaginasse isso. E para falar um pouquinho da minha história, né, e como tudo isso está extremamente conectado, a história começa muito antes de eu nascer, né, com os meus pais, são da 12ª turma da Santa Casa de São Paulo, né, e eles se conheceram na Santa Casa, eles casaram na capela da Santa Casa, eu nasci no Santa Isabel, que é o hospital ali, né, na Santa Casa também, particular, e 30 anos depois dos meus pais terem se formado, né, eu ingressei na Santa Casa num momento de extrema alegria. No interim, desde os meus 5 anos de idade até o ensino médio, eu estudei no Rio Branco, sempre com motivo de extremo orgulho, né, eu tenho um carinho infinito por aquele colégio, né, que me permitiu que aos 17 anos, diretamente do terceiro colegial, eu ingressasse na Nossa Santa. E durante a formação acadêmica, né, tive o prazer de conhecer a doutora Dulce, doutor Rogério, sempre tive uma admiração gigante, né, e quem vive aqueles tijolinhos naturalmente, né, acabam se apaixonando por eles, é algo tanto quanto mágico. E em alguns momentos, né, eu fiz a minha formação, entrei na residência na Santa Casa de São Paulo, e por 2 momentos, né, eu posso falar que o doutor Rogério mudou talvez a minha história de vida, né, e estou muito feliz de tá, né, comentando isso no dia de hoje. Mas quando eu fiz pediatria na Santa Casa, né, ao final do 2º ano, eu tive uma dúvida muito grande se eu faria cardiologia, né, e teria numa instituição talvez fora da Santa Casa, porque simultaneamente eu tinha me inscrito em neonatologia na Santa, que está totalmente linkado com o trabalho que a gente faz hoje. E o Dr. Rogério, né, a gente tinha um vínculo muito bacana, ele na época era o chefe do departamento de pediatria, e ele falou simplesmente assim para mim, olha, se você for para a instituição X, nunca mais fale comigo, né? Que me impactou, né, e fiz Santa Casa, fiz neonatologia, que está totalmente associado a essa paixão, verdadeira paixão que a gente tem, né, por cuidar dos recém-nascidos, e quem trabalha com recém-nascidos sabe como é mágico, né, então eu sempre falo que o momento de um nascimento, né, é como se fosse o momento mais importante, muitas vezes o momento mais importante daquela família. Eu gosto muito de uma frase que fala, olha, quando um bebê nasce, é como se um pedacinho do céu tivesse chegado à terra. E sempre isso, né, sempre tive uma paixão muito, muito grande na neonatologia também, né, e sempre tive o sonho de, literalmente, né, como a gente pode crescer, como a gente pode melhorar. E tive algumas experiências internacionais, como foram citadas, né, e quando eu me formei, né, quando eu terminei a residência de neonatologia, eu tive a oportunidade de ir para a Universidade da Cambridge, na Inglaterra, e por lá eu conheci um programa sensacional, que eu fiquei apaixonado, que se chamava BBOP, ou Baby Brain Protection, proteção do cérebro dos bebês, onde basicamente, em caráter de lei, todas as crianças que nasciam ali na região, no leste da Inglaterra, né, com uma doença chamada asfixia perinatal, é falta de oxigenação, enfim, é uma das principais causas de paralisia cerebral em seres humanos, obrigatoriamente tinham que receber os novos tratamentos preconizados. Aquilo me vislumbrou, 2015, voltei para o Brasil. Quando voltei para o Brasil, voltei vislumbrado, né, e eu lembro de ter perguntado, né, antes mesmo de voltar para o Brasil, lá para o pessoal, o chefe desse programa, o Dr. Topo Austin, eu falei, olha, como, né, até mesmo o governo, como eles são fabulosos, altruístas, como eles entendem a importância de tudo isso? Ele falou, Gabriel, não se engane, né, isso daqui vira política em ampla escala, isso daqui é tão importante, porque existe um benefício gigantesco neurológicas a longo prazo, além de ser incrivelmente, né, custo-efetivo, enfim, precisa ser feito em ampla escala. E a gente voltou para o Brasil com um sonho muito grande de fazer algo semelhante, né, jovem, né, sonhador talvez, e a primeira vez quando eu falei com algumas pessoas no Brasil, as pessoas literalmente deram risada da minha cara. Elas falaram, você está maluco? Você acha que você está na Inglaterra? Você não está na Inglaterra. E por não estar na Inglaterra, sabe como é, a gente não tem curso, é impossível. E nessa época, né, surgiu uma oportunidade, né, que eu passei
para fazer, literalmente para migrar para o Canadá, né, e atuar lá na McGill University, né, lá na Universidade de Montreal, que também é um momento super diferenciado. E nesse momento, pela segunda vez, o Dr. Rogério Pechini talvez mudava um pouquinho da minha história de vida, né, e eu lembro de conversar com ele. Olha, né, a gente vou para o Canadá, né, talvez sonho de muitas pessoas, né, migrar, fazer a diferença no exterior, ou continuo, né, com esse sonho, empreendo aqui no Brasil. Ele falou, olha, com certeza no Canadá é uma ótima opção, mas talvez você tenha uma oportunidade de fazer uma diferença muito maior em nosso país. E realmente a gente acreditou muito, né, e de lá para cá a gente enxergou da diversidade e oportunidade. Né? Talvez o momento onde, quando comparava com a Inglaterra, praticamente nenhum centro fazia, né, as práticas específicas para o tratamento das crianças com risco de sequelas neurológicas, talvez era a oportunidade de fazer um projeto em ampla escala. E de lá para cá a gente criou a Protegendo o Cérebro, Salvando Futuros. Hoje, a organização com maior número de bebês já feitos monitoramento cerebral do mundo, com mais de 360 mil horas de monitoramento, com monitoramento além de 45 hospitais no Brasil, em 4 hospitais na Índia, num projeto linkado entre o governo da Inglaterra e o governo da Índia, com um projeto literalmente no Colégio Imperial de Londres. E hoje esse projeto, eu fico muito feliz, né, que esse projeto 100% nascido no Brasil, além de ter colaborações super importantes, ele foi literalmente puxado e a gente está iniciando o mês que vem com as cidades do mundo, que é a Universidade, um projeto que nasceu 100% do Brasil, da diversidade, oportunidade, e hoje ganhou o mundo. Eu queria falar que eu agradeço muito, muito as pessoas que estão ao meu redor, né? Nada disso seria possível, né, sem as pessoas que eu tanto amo, né, sem os mestres, mas muito, né, começar pela Nina, também, que está aqui, né, que desde ali da minha formação desde a pediatria, né? Desde quando a gente é interna, a Nina cuida da gente e cuida de todos, né? De todos os residentes, de todos os alunos, especialmente da minha querida esposa, né? Mariana, e nada disso seria possível sem o seu apoio, né? E por fim, né, eu queria falar que a gente acredita veementemente, né? O nosso lema, como Protegendo o Cérebro, Salvando Futuros, é que a gente pode utilizar tecnologia e inteligência para prevenir sequelas neurológicas em bebês em ampla escala. A nossa missão não poderia ser menos ambiciosa, que é de literalmente diminuir o número de pessoas com deficiência incapacitante no mundo, e isso é possível. E para encerrar um pouquinho da minha alegria, da minha felicidade extrema de receber essa premiação no dia de hoje, eu queria citar uma frase que rege tudo aquilo que a gente acredita no nosso trabalho, que é, né, uma frase do Anthony Lake, ex-diretor executivo da Unicef, que ele fala o seguinte: em algum lugar, alguém está dizendo ao menino que ele não pode brincar porque não consegue andar. Há uma menina que ela não pode aprender porque ela não consegue enxergar. Pois é, esse menino merece uma oportunidade para brincar. E todos nós, essa é a maior verdade do mundo, todos nós ganhamos quando essa menina e todas as crianças conseguem ler, aprender e contribuir. Pois é, o caminho a percorrer será desafiador. Não é fácil prevenir sequelas neurológicas em bebês, especialmente quando a primeira barreira que colocam na nossa frente não tem recurso. Mas tem uma coisa, crianças não aceitam limites necessários. Nós também não deveríamos aceitar. Muito obrigado e uma honra infinita de estar aqui no dia de hoje. Muito obrigado.